Três pessoas ficaram feridas em um acidente entre uma motocicleta e uma bicicleta em Governador Valadares. O caso foi registrado na noite deste domingo na rua Simval Leite, no bairro Nova Vila Bretas, né? Vou chamar a Vivian Dias, que ela tem detalhes desse caso, né, Vivian? É sim, viu, Nico? De acordo com a ocorrência, o motociclista seguia pela rua Simval Leite, sentido centro, no momento em que uma bicicleta com dois ocupantes tentou atravessar a pista. Porém, passou em frente à motocicleta e o condutor dessa moto não conseguiu frear a tempo. Com o impacto, o motociclista, juntamente, né, com o homem e a mulher que estavam na bicicleta, foram arremessados e caíram no chão. O condutor da motocicleta sofreu algumas escoriações pelo corpo, corte no lábio superior, mas ele dispensou atendimento médico. Já o ciclista, ele apresentava escoriações pelo corpo, ficou desacordado por alguns minutos. E a mulher sofreu escoriações e reclamava de dores. Logo depois, o ciclista, né, em um determinado momento, se levantou e saiu correndo do local, mas de repente caiu novamente. A equipe do SAMU foi acionada, compareceu ao local e socorreu o ciclista e a mulher para o hospital municipal, Nico. É, triste, viu? É o saldo, esse é o saldo, né? É. Obrigado, Vivian Dias. Muita atenção no trânsito, viu, gente? Muita atenção no trânsito.